decided to barge us. Pessoal, não se esqueçam do nosso sorteio do jogo Stormworks, cortesia da Greenman Gaming. Digite !Gold para ver quanto gold você tem. Se você não tiver nada, espera 10 minutos que você vai ter 50 de gold. Cada 10 minutos assistindo a live, são 50 de gold. E a exclamação sorteio para ver os detalhes do jogo, ou exclamação ticket, já compra um ticket direto com 50 gold. Você pode comprar até 10 tickets. O sorteio vai acontecer no dia 31 de agosto. Um beijinho aí pra galera participar do sorteio. Também ganha gold dando host, dando follow no canal, fazendo doação. Mas não onde está escrito doação, onde está escrito chip, hein, pessoal? Fica ligado aí. Cada um real são 100 gold, eu acho. Você ganha. Puta, não matou a Moeba? Deixa pra reviver ele. Achei que você ia matar ela. Pô, tomara que você se ataque antes dela. Não foi gasto de petro. Puta merda, ele não toma não mesmo. É que agora ferrou, ele vai atacar antes, não é possível. O golpe crítico de 16, né? Como é que não resistamos muito? Malho? Que é? Malho? Ah, restaura muito. Sapo. Blind. Fente. Tá aqui, dropa item também? Nunca vi, não. Droparam nenhum item. Sair da próxima parte já, mas... Pô, deu 5 colírio, vai que agora dá, sei lá, 5 éter, 5 código. Caramba. Magia negra no casco. Magia negra no casco. Você ataca a meba. Morre com golpe, cara, que merda. É uma meba! Eu não morri com golpe! Que merda! Que merda! Só não está, galera. Só se você atacar antes dela. Tá tudo certo. Dela. Taca.
so good, chat. Ração da dieta. Homem status porco. Não sabia que existia status porco. Pode ganhar um éter, né? Tá velho. Água, a gente não acha peixe, né? Agora aqui, a gente acha. Chumzinha, beleza. Tá, provavelmente a gente entra ali embaixo, sai ali em cima. Zero chat. Embaixo sai por cima. Que é, cacete? Ah, odeio esses duendezinhos. Magia pra caralho, hein, Rid? Vamos organizar essas magias dela aí depois. Meu macho de ciclos mantém os monstros longe. Estando dentro, você fica salvo. Você pode usar tendas e cabanas e até salvar nesses ciclos. Usaremos minha tenda aqui. Temos que recuperar as energias antes da fera. Muito obrigado, senhor. Com certeza ele vai suportar. Ah, já dormiu dela, ela deveria estar exausta. Aquela criança, de onde ela é? Ela é uma evocadora da Vila da Névoa. Ora, então os olhos estão certos. Ela tem muito potencial. Com prática e treinamento, ela poderá dominar qualquer feitiço. Um rosto tão doce também me lembra da minha Ana quando jovem. Sua filha? Sim. Quem a gente está, inclusive, atrás de encontrar. Foi enganada por um bardo itinerante e levada para Damsian. Tudo porque não quis lhes dar a minha bênção. Você, o que o leva a Damsian? Uma amiga minha pegou a febre do deserto em Kaipo. Certo, atrás da pele ela daria. Então você também tem pressa. Nem a minha magia pode ajudá-lo contra o seu inimigo. Esse monstro do lago, que tipo de criatura ele é? Uma cruel. 8 tentáculos, enormes e retorcidos. Mas se queremos salvar sua amiga e minha Ana, precisamos matá-la. Reza para minhas premonições serem apenas tormentos de um velho. Mas se forem reais, temos pouco tempo. Então, esse cara fica metendo mó medo na gente. Thank you.
acho que ele só faz um ataque. É. A grind mesmo. Se tivesse um modo rápido, né? Quando eu faço 12 de cage, tem um modo rápido. Tem um modo rápido e um modo do PC. Tem um modo rápido e um modo que não vem monstro. Essa mina vai conseguir fazer alguma parada com os cristais lá, que é o que vai girar toda a história. De novo, é porque eu acho clichê, né? Muita gente critica quando eu falo isso, né? Ah, mas você não gostou do jogo, você fica falando que é clichê. Não. Eu falo que é clichê, não quer dizer que é ruim. É clichê, só isso. É uma história comum, com clímax comum, reviravolta comum. Não quer dizer que é ruim ser comum. Só quer dizer isso. Muitas vezes é legal. Falei que God of War era comum. Era clichê, pronto. Não. Essa merda com copo só já, hein? Surpreso? Uma ponte? É, então esse bicho do cara por trás. Um peixe, uma concha dentada e uma ameba estão. Thank you.
Só aquela primeira meba lá que resolveu os caras, né? Depois... nenhuma mais. Eu só tô parado ali, se é um bug, se é parte do mapa. Mata de um hit, não sei se eu não. Deixa eu mudar.
da ordem dentro do Magia Branca. Cansou essa DG, não cansou não, chat? Fala de mim outro. Esse Sheldor no mal, hein? Tá na cachoeira lá atrás, ó. O cenário é animado. Ele aumentou e diminuiu o vigor? Que errado. Pé. Deu certo. Toda a regra de RPG. Vai primeiro. Deu errado. Consegue uma tela de... Vai estar paralisada, né? Ah, bom, tanto faz. Os dois vão morrer mesmo. Sem diferença. Se o peixe não morresse, aí três segundos. Ou se só ela matasse o peixe, enfim. Só aí. Sejam muito bem-vindos à stream. Sejam se divertindo. Se gostarem, não esquece de dar um follow aí no canal. Chegando nossa meta dos 100 followers até o final do ano. Participe do nosso sorteio! Exclamação Gold para ver quantos golds você tem. Se você tiver mais de 50 gold, hashtag sorteio ou hashtag ticket para comprar os tickets do nosso sorteio do jogo Stormworks, cortesia da Greenway Gaming. Você ganha, se você não tiver 50 gold, é só esperar um pouco, cada 10 minutos você ganha 50 gold, ou você dá um follow no canal, se ainda não deu, ganha 100 gold. Pode comprar até 100 tickets. O sorteio vai ser até 10 tickets, perdão. O sorteio vai ser dia 31 de agosto.